Ryan e hoje vamos jogar Akinator. Pra quem não sabe, Akinator é esse gênio aqui, maluco, que acerta tudo que a gente pensa na internet. Tipo assim, ó, olha. Olá, eu sou o Akinator. Pense em um personagem real ou fictício, ou vou tentar adivinhar quem é. Vamos começar a jogar. Ah, eu duvido que ele acerte. O sorveteiro do mal, Ice Cream. Ah, o seu personagem é uma menina? Não. Dá pra ver que é menina, né? Seu personagem é brasileiro? Pelo que eu saiba, não. Ele é da Marvel? Não. Seu personagem é real? Não. Talvez não. O seu personagem faz parte de um anime japonês? Pelo que eu saiba, não, né? É do bem? Não. Ele tem pernas? Claro. Ixi, sem querer eu coloquei não. Deixa eu voltar aí. Corrigir. Tem. Seu personagem tem forma de animal? Não. Ah, seu personagem faz parte. Hã? Peraí. Já faz parte de Gangista. Que? Nem conheço isso. Tá doido? Ah, deixa eu colocar não. Que eu saiba, não. O seu personagem tem mais de uma esposa? Não. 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 É claro que não. Ele usa roupa? Sim. O personagem tem cabelo? Provavelmente sim. Ele usa uma máscara? Ih, ele vai acertar. Ah, não, ele vai acertar. Ele é um lutador? Não. Ah, ele vai acertar. Olha só, quer ver ele acertar? Ah, não, mas eu sabia! Road do Ice Cream. Nossa. Como é que ele acertou? Galera, esse gênio aí, ele acerta tudo. Tudo, tudo, tudo que a gente pensar. Não é possível, galera. Ele já acertou muitos do Ice Cream. Vamos ver se conhece o Cartoon Cat. O seu personagem é um animatronic? Não. O seu personagem usa roupas? Não. Ué, o que aconteceu? Bugou. Ah. O personagem tem orelhas de cachorro? Bem, não é o Cartoon Dog ainda que eu vou fazer. Mas eu vou colocar mais ou menos que não. Caso tem vários tipos de cachorro. Tem outro que ele usa. Ah, não. Ah, seu personagem tem a pele azul? Não. Vamos ver se eles viram o Cartoon Cat. Faz parte de Love in Cis? Não. Ele é o personagem que faz parte de Ben de Ant Machine? Provavelmente. Ixi, provavelmente não. O seu personagem fez parte de mitologia mexicana? Não. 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 Ele faz uma. Bem, ele é um cachorro? Não. Bem, ainda não tá do Cartoon Dog, então não. Ele é segurança? Ele é um segurança? Não.
Ele já pulou de paraquedas? Que eu saiba, não. Não. É de tinta? Provavelmente não. Por causa que ele foi feito a lápis, eu acho. Ah, não. Aí que ele acerta. Tá de brincadeira. Ele usa luva. Ele é um gato. Ele é um animal. Ah, não. Ele acerta, sim, né? Locknerter, tu tá lendo nossas mentes? Eu, hein? O seu personagem é muito veloz? Sim. Talvez. Não. Ele tem duas cores no cabelo? Ele nem tem cabelo. Ele pode voar? Isso que eu não sei. Ele é uma raposa? Não. Ele gosta de lasanha? Não, ele gosta de pessoas. Ele é um ouriço? Não, se não fosse o Sonic. Não. Não. O que eu saiba ainda o Cartoon Cat. Oh my God! Ele acertou! E peraí, fundação do SCP. Não acredito! Ele conhece tudo, minha gente! Pesquisa aí, ó! Galera, eu tô na internet, pra quem não sabe, é saiba. Então, para aí você encontrar o Akinator pra você jogar à vontade, tá na internet. Então, né? Bem, ele já foi aceitado por. Nossa! É muita gente, galera! 6 mil, não, 61.207 vezes. Nossa, véi. Acertou quase tudo. Ixi, galera. Ok, galera, vou voltar a jogar. Ok. Ixi, sem querer sair aqui, galera. Eu vou deixar aqui o link da descrição para quem quiser jogar aqui nele. Ah, vou começar. Eu duvido ele acertar o Cartoon Dog. Essa eu duvido. Meu computador é lento para carregar. Vamos lá. Vamos ver se ele conhece o Cartoon Dog. Comentem aqui embaixo se vocês querem mais Akinator. Tem orelhas de cachorro? Sim. Sim, ele tem. Tem poder elástico? Sim. Ah, não. Aí que ele acerta, né? É o melhor jogador do mundo? Não. Ele tenta se esconder? Às vezes. Provavelmente sim, ele se esconde no escuro e tem cabelo enrolado. Claro que não. Ele é um gato? Não. Nossa! De primeira! Ok, mas. Muito bem, gente! Esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. E até o próximo vídeo aqui na The Gamer. Tchau!